Bom dia, amados ouvintes, que saudade de vocês. Peço a Deus nesse momento que abençoe a cada um de nós, abençoe a nossa vida, abençoe a nossa casa, abençoe cada um de vocês. Aqui estamos no programa Wagner Dorim. Meu meu nome é Wagner Dorim, terapeuta multidimensional, orientador espiritual e médium. Estou aqui hoje para trazer uma introdução sobre o xamanismo. Algumas dicas, algumas orações, algumas coisas que nós vamos toda semana, né? É, trazer uma, alguma, alguma coisa sobre é, também o xamanismo para vocês, tá bom? Esse programa é diário, todos os dias às sete da manhã. Nesse domingo eu estava no sítio onde não consegui sinal para colocar o programa para vocês. Só estava no meu canal do... YouTube, que era o um amanhecer é, na Serra do Roncador, mas ontem eu coloquei no ar, né? Coloquei ontem também o benzimento, então tem dias que, por eu estar no sítio, que o sinal lá não é bom, mas a gente está procurando colocar um, um uma rede rural lá, né? Uma rede melhor. E eu agradeço muito ao Adriano, o rapaz que empresta pra gente lá o, o Wi-Fi. Né, Para mim estar tá subindo, agradeço muito. Tá? Vamos lá, gente. Uma oração do xamanismo. Oração do grande espírito. Ó grande espírito do norte, que dá asas a águias do ar, e, do ar e rola a grossa tempestade de neve. Antes de ti, de tu que cobres a terra com brilhantes tapetes de cristal, principalmente onde profunda tranquilidade de cada som cada som e é maravilhosa. Tempera-nos com a força para permanecer como parte de Nevasca, sim. Faça-nos agradecidos pelas belezas que fui se aprofundada sobre a quente terra em seu despertar. Ó grande espírito do leste, a terra do sol nascente, tu que segura em tua mão direita os anos de nossa vida e em a tua mão esquerda a oportunidade de cada dia. Sustenta-nos para que nos esqueçamos nossas oportunidades, nem percamos em preguiça ou preguiça as esperanças de cada dia, as esperanças de todos os anos. Ó grande espírito do sul, cujo o quente hábito de, de compaixão derrete o gelo que circula nosso coração cuja fragrância fala de distante dias de primavera verões dissolve nossos medos transmuta as nossas aversões acenda nosso amor em chamas de verdade e existentes de realidade ensina-nos que aquele que é forte e é também gentil que aquele que é sábio tempera a justiça com a piedade e aquele que é um verdadeiro guerreiro combina com a coragem com a compaixão ó grande espírito do oeste a terra sol poente com tus elevadas e livre montanhas profundas extensas pandárias abençoa-nos com a sabedoria de paz que segue com tentação e liberdade de quem vive com túnicas flutuantes nas asas da vida bem. Disciplina, ensina-me que o fim é melhor que o começo, que o pôr do sol glorifica nada em vão. Que o pôr do sol ele glorifica, né? Ao pôr do sol, isso é muito importante. Ó oh, grande Espírito do céu, em dias do infinito azul, misturando infrutáveis estrelas do norte de cada estação, lembra-nos o quanto és imenso e bonito, majestoso, além de todo o nosso conhecimento, o sabe mais que também não estás tão longe de nós. Quanto mais alto de nossa cabeça, o mais baixo da nossos olhos. Ó oh, grande Espírito, Espírito da Mãe, terra, sobre os pés da Mestra dos Metais, genitora, genitora das sementes, terra, ajuda graças intensamente pela Espírito ó, sempre de tudo que precisamos saber. cada um tem que ter orgulho daquilo que vive né das alegrias que acredita né olha de 1996 noeli kinoshkoff ba elder o nome tá de quem é essa oração desculpa pessoal às vezes eu me atrapalho para ler porque é assim é... eu acordo de manhã e vem aquela mensagem, eu monto todo o texto aí vem a mensagem, você tem que passar outro texto, você tem que passar outro texto. Normalmente falam pra gente, você tem que levar às vezes o texto em voz alta. Aí quando eu chego aqui com um texto pronto que eu já ensaiei tudo, fala não, não é isso que você deve fazer. Então eu escuto muito a minha espiritualidade e eles falam mude, muda, muda, muda que o pessoal tá precisando disso. Nós precisamos da ajuda do grande espírito nós precisamos da ajuda de Deus para nós trazemos novas vibrações para nós trazemos novas alegrias porque não está fácil o pessoal está muito abalado o pessoal está muito preocupado com esse vírus aí o pessoal não está saindo de casa o pessoal está indo aos mercados o pessoal tá, tá sabe está se precavendo então, se você pode se precaver também, por que não se precaver? Sempre é bom. Nós hoje estamos unidos aqui para melhorar esse planeta, para melhorar as coisas que estão acontecendo. E tudo depende de você, da sua simplicidade, no seu jeito de, de, de estar mostrando as coisas para as pessoas. Então, vamos nós mesmos nos ajudar. Ajudar como? Não vamos em lugar muito. que tenha muita gente. Realmente, o que eles estão passando é verdade. Não vamos em lugar que tem muita gente. Vamos evitar um pouco. essas coisas que estão acontecendo. Porque não é fácil, né? Não é fácil. Eu estou aqui compartilhando, pessoal, também. né Compartilhando um pouco. E ao mesmo tempo lendo o recado de vocês todos aí. E muitos de vocês não devem ter vergonha de ler aquilo que vocês sentem vontade, sabe? Mesmo que vocês que nem eu dou uma gaguejada, isso, aquilo, importa é vocês passar a informação, passem a informação da melhor forma, tá? Porque o conteúdo é importante, tá? Eu procuro, estou procurando todos os dias estudar um pouco mais, melhorar um pouco mais, cada vez mais, é, melhorando a minha vida e cada um de vocês deve procurar a verdadeira melhora, né? Vamos lá, pessoal. É uma introdução sobre o xamanismo, né? A palavra xamã, utilizada internacionalmente, tem uma origem na língua Manchu-Tangu, que é o povo da Sibéria, e atingiu o vocabulário etnológico através da língua russa. A palavra se originou a partir de tungu, xamã, derivado do verbo ixam. E conhecer, né? É conhecimento, conhecer. De modo que o xamã significa alguém que sabe, ou seja, um sábio. O xamanismo é provavelmente a forma de conexão espiritual mais antiga de todas. É uma arte sagrada, onde pode-se. Alterar o próprio estado de consciência, penetrando outros domínios da realidade, nos quais habitam um mundo invisível, em todas as redes infinitas de seres e situações. Onde pode-se enxergar a realidade existe por trás das coisas. Tentar ver os outros ângulos desse mundo fragmentados e se harmonizar com as mais e com as marés, os ciclos naturais da vida. É aceitar e agradecer é trilhar o caminho sagrado atravessando todos os portais do ser: corpo, emoção, mente e espírito. Tudo está interligado e faz parte de um grande e de uma grande teia cósmica. É um contato interior com a simplicidade da vida e ao mesmo tempo com o profundo de tudo. É o começar a entrar em contato com a sua essência e a essência da natureza e a de todos os seres. É uma nova forma de viver e se relacionar com o universo. No xamanismo, reconhecemos que somos uma semente micro micro universo de infinita possibilidade nos preparando a todo instante para se tornar uma árvore bela, viçosa, fruteira. O xamanismo é a síntese da espiritualidade, integração e da essência divina. Não tem nenhuma conotação religiosa. É aonde seu templo é a própria natureza, o poema sagrado Está na alma do índio, Vitor Hugo, França. Gente, a natureza é muito importante. Eu essa semana eu fui para o sítio no final de semana. Eu estava precisando recarregar um pouco a minha energia espiritual, minha energia é, física também. Eu fui andar na natureza, fui tomar um banho com a bica lá que vem direto da nascente, deixando a água cair dentro de mim. É, pedindo a energia do, do grande espírito, lógico, quando eu entro na, na mata eu peço licença ao grande espírito, peço licença à mãe Gaia, peço licença aos animais, peço licença à natureza, às árvores, a todos, porque as árvores são vida também, a terra é vida, tudo é vida, gente, as pedras são vidas. Devemos pedir licença, você de repente vai pegar uma pedra, pede licença, né? porque de repente você vai pegar a pedra e falar ah não então não é para você levar aquela pedra ou de repente você leva é uma coisa que você está tirando da natureza mas ao mesmo tempo você está trazendo a energia para dentro da sua casa entendeu devemos tomar um banho de cachoeira para limpeza devemos andar descalço também um pouco na grama na natureza se você vai no parque tudo isso é para você se prevenir também contra esses vírus é muito importante, né? E eu mesmo, pessoal, eu cheguei quando eu estava na na, na, na na mata lá porque lá é mata é mata fechada. Eu acendi o meu cachimbo, pedi licença ao grande pai, né? E Acendi o meu cachimbo, porque o cachimbo, o fogo é o elemento fogo, o ar é o elemento ar, que é a fumaça. A terra é que é feito cachimbo, que é de madeira, né? A água é que você acaba cuspindo um pouco também da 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 cada hora que você vai puxando um pouquinho, né? E o fumo também é da terra. Aí o cachimbo, normalmente, gente, ele também enguiou ou o macho e a fêmea. A parte da frente é a fêmea, porque o cachimbo ele se desfaz em dois. E a parte de trás é o macho. né? Então você está com os quatro elementos ali. E o quinto que é você. E ao mesmo tempo, eu vou pedindo energia para vocês. Lá no sítio também, eu acendi uma fogueira. Pedi para essa fogueira queimar todas as coisas ruins que estão tá acontecendo no planeta. Pedir para queimar todas as doenças. pedir para queimar todas as tristezas de vocês todas as angústias tudo aquilo que não é de vocês pedir ao Grande Pai que abençoe a vida de cada um de vocês que ilumine a cada um de vocês hoje eu vim aqui sabe eu tô meio cansado um pouco porque gente é domingo a domingo né a gente vai para o sítio mas lá tem muita coisa que fazer e a gente está preparando o sítio para também vocês conhecerá, tem muitas pedras, muito lugar bonito, muita coisa gostosa, né? E a gente não para, a Dona Vilma Amazônia foi com a gente para lá, foi muito especial ela estar junto com a gente, muito ensinamento, muita coisa legal. Ela me deu várias dicas sobre é, sobre plantas, sobre benzimento, porque ela é uma benzedeira maravilhosa, né? E eu vou falar algumas ervas hoje para vocês. Espera aí só um minutinho, deixa eu ver o pessoal. Paula Cruz, bom dia. sua Suave, bom dia. Maria Fátima, bom dia. Dina Brandão, bom dia. Maria Fabiana, bom dia. Patrícia Matos, bom dia. Andre... Andreinha Cristino, bom dia. Vamos lá no, no, no YouTube. YouTube, bom dia, pessoal do YouTube. Flávia Cavalcante, bom dia. Irmãos, gratidão Dorim. Estou precisando das bênçãos para solucionar caso de saúde. Taciana, bom dia. Flávia Cavalcante, bom dia. Ervas para cura, por favor. Sim, vou passar agora várias ervas para vocês agora. Vamos acreditar que o mundo pode melhorar cada vez mais com a alegria. Vamos lá, gente. No Instagram, vamos lá suave está no Instagram também Valéria Oliveira Leira Jaqueline né Vamos compartilhar pessoal vamos marcar os amigos vamos mudar essa energia vamos lá gente a Sálvia Sálvia salve é uma planta medicinal muito especial para as comunidades indígenas já que elas ajudam a reforçar a imunidade a resistência corporal, Contração de vírus e bactérias. Veja bem, gente, ó, o que pode fazer. A Sálvia é muito importante para você que está com medo do vírus. Ó. A Sálvia é uma planta medicinal muito especial para a comunidade indígena, já que ela ajuda a reforçar a imunidade e a resistência corporal contra a ação de vírus bactérias. Trata-se de uma pequena planta que faz parte da família das metas, das metas, tendo caule, lenhoso e as folhas ac acinzentadas. A sálvia tem efeito anti-inflamatório e é antioxidante, né? Oxidantes, e o que contribui para o equilíbrio na, no funcionamento do organismo. Além disso, essa erva pode ser utilizada como medicamento natural para o tratamento de reumatismo, síndrome de Alzheimer, entre outras doenças. A sálvia também pode ser usada em aromaterapia. Olha quantas coisas a sálvia pode fazer. A arruda, gente, vamos falar da arruda agora. A arruda é uma planta da família das ruticeias. Que ela exala um cheiro forte, gerado pela presença de seu óleo essencial. Ela é muito importante para o tratamento de varizes, pois fortalece os vasos sanguíneos, além de poder ser utilizada para os casos de ansiedade, sendo um ótimo calmante natural. Da, <coughs> da mesma forma, a arruda tem propriedades anti-ges. An analgésicas que contribuem para reduzir dores, bem como antimáticas e antiprasmódias para que minimize os efeitos das contrações musculares involuntárias. Também você vê que você está com dores musculares, a arruda também ajuda, gente. Você faz uma cera, ela, coloca onde está dor, vai ajudar bastante. Com toda essa planta não trata somente de doença, pois é também um excelente inseticida e vermífugo para combater os piolhos, pulgas e vermes também. Olha só que interessante para os animais, né? Pulga, verme, tudo isso. Ela também ajuda, né? É, a catuaba. Não tem como aprender sobre a, as plantas medicinais indígenas e suas funções sem conhecer a catuaba. É um bom remédio afrodisíaco para resolver problemas de impotência masculina, dentre outras qualidades. A planta aumenta o libido e estimula o sistema nervoso central, sendo usada contra insônias e descontrole emocional. Assim, a catuaba traz diversos benefícios para a saúde humana, pois funciona como energético natural, melhorando... A potência sexual, além de aliviar os, os sintomas de depressão. Você que tem depressão, gente, a, a catuaba é maravilhosa para isso, tá? Você vê, são coisas que a gente não está sabendo. Como eu fiz um curso com o meu mestre Emerson, ele me passou várias coisas e algumas coisas eu estou passando para vocês, para vocês estarem sabendo dessas ervas medicinais que são usadas em indígenas também, né? O boldo. O boldo por fim, o boldo, é mais uma das plantas medicinais indígenas que você não pode deixar de conhecer. Essa planta tem diversas propriedades medicinais que auxiliam no tratamento de má digestão, males do fígado, dor de barriga. Além disso, é consumida principalmente na forma de chá, tendo um gosto amargo, mas com efeito imediato. Este gosto amargo facilita o trabalho da vesícula, biliar, o que estimula, olha só gente, a Karen tirou pedra na vesícula, não sabia também isso, o que estimula a secreção bilis para a digestão de gorduras. A planta pode ser usada para combater gases, insuficiência hepatíticas como analgésico e como protetor estomacal. É comum, por exemplo, Ver as pessoas tomando chá de boldo após ingerir uma grande quantidade de carne. E é verdade, gente. Vamos lá, o Capim Santo, gente. Olha só que legal. Deixa eu ver aqui o pessoal. Mônica Alquimia do Ser. Bom dia, bom dia, pessoal do Instagram. Oh, beleza, bom dia. Bom dia, pessoal do YouTube. Bom dia, vamos compartilhar, vamos ajudar a TV Galáctica, vamos ajudar o Wagner Dorim. Gente, olha, você que quer dar um tema, por favor, deixe seu tema no telefones que estão aí embaixo, que eu vou pesquisar sobre o tema. Eu posso dar uma gaguejada, enrolada assim, mas gente, mas eu estudo. E na hora que eu estou falando aqui também, meu espiritual ajuda bastante. Capim santo, o uso o chá é identificado para dor de cabeça, calmante. Em caso de diabetes, o chá de capim-santo serve para dor. Ela é uma grande planta verde que usamos com amor. Eu usei o capim-santo, gente, lá no sítio para dormir. Gente, olha só: mamona de carrapato. O uso, serve para dor de cabeça. Modo de fazer: basta arrancar a folha na cabeça. Com um pano, amarrar o pano. Você vai pegar a folha de, de mamona, vai colocar na cabeça, amarrar ela e a folha de mamona também. Gente, ela é boa também para cicatrizar. A folha de mamona, vocês vão pegar três folhas de mamona. Gente, vocês vão pegar dois litros d'água, vocês vão macerar ela, né? Passar na água também, que era uma folha grande. Vão colocar para fazer o banho, para tirar. Maus olhados, tirar a energia pesada que está em você. Folha de mamona é muito bom também, tá bom? Muitas coisas que as pessoas não sabem. São coisas muito legais. Gente, o milho. O milho é importante cultivo para a tribo. O milho, no Brasil, praticamente todos os povos indígenas cultivam o milho. A cada um deles tem um, um conjunto de sementes de variedades que eles são própria para fazer sempre um grande esforço para preservá-la. Então, o milho é muito importante para vocês na alimentação de vocês, né? Então não deixe de se alimentar. Gente, hoje o programa foi curtinho. Eu quero agradecer a cada um de vocês. Eu passei um pouco sobre o que é o xamanismo, passei alguma coisa para vocês, tá? Passei um pouco da minha energia para vocês, dizer que eu amo cada um de vocês, acredito em cada um de vocês, pedindo nesse momento licença a vocês para agradecer. Deus abençoe a cada pessoa que estava aqui nesse programa, abençoe a cada pessoa que estava junto de mim. Deus abençoe as palavras certas ou erradas, pedindo desculpa a cada pessoa que escutou, pedindo desculpa a cada xamã que escutou e falou, ele falou errado, mas eu falei do meu coração, eu sempre falo com a minha alma, com o meu coração, e às vezes eu me atrapalho um pouco para ler, né? porque eu venho com um tema na cabeça, e quando eu chego aqui, o plano espiritual me pede outro. Pedindo ao xamã que me acompanha, pedindo ao sultão das matas, que nesse momento vá dentro da casa de vocês, dentro do seu trabalho, pedindo a energia xamânica, que agora eu vá de um lado com um maço de aroeira, do outro com uma, um maço de arruda, batendo em cada canto da sua casa, fazendo uma batida. E limpando o seu corpo, tirando todas as energias negativas. Tirando todas as energias que não pertencem a você, não pertencem à sua casa. Gente, uma dica boa para vocês: Eucalipto. Vamos dentro da casa de vocês, onde vocês dormem, pegar uma bacia, colocar folhas de eucalipto, deixar aquele cheiro dentro da casa de vocês, na sala de vocês. A folha mesmo do eucalipto e vai aliviar, aliviar a casa de vocês. Vou encerrar com a oração do Pai Nosso. Pai nosso que estais do céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixei, Pai, cairmos em tentação, mas livrai-o do mal, porque teu reino, poder e a glória, para sempre. Amém. Essa imagem agora entre dentro do coração de vocês, dentro da energia de vocês, despertando o grande espírito, despertando a energia. Que há dentro de vocês a energia de Gaia, a energia dos elementos, as energias de Deus, as energias do grande Pai. Abençoa cada filho, abençoa cada irmão que nós somos. Beijo pessoal e até amanhã com o programa Wagner Dorim. Todos os dias assim.